Que bicho é esse aqui? Tu é doido, rapaz? Ah, Saia daí, rapaz, saia daí, não brinque não. por quê? Porque se esse bicho aí soltar esse coisa aí em você aí, Ah, isso aí eu vou te falar uma coisa. ah, Se ele soltar esse pelo dele aí, ah. isso aí ele joga com mais de 100 metros de distância. Mais de 100 metros. Mais de distância, mais de 100 metros, então uma coisa Olha, fura até a pé. Fura até o pé. Tu é doido. Aqui, ó. Homem, saia daí, homem. Ô, Tiringa, vem cá. E ele Quem? joga, ele joga. Eu que vou pra aí? Ele joga, é? Ele joga.